Boa, pessoal. Então, Que esse short não vai rolar. Pronto. Bom dia. Bom dia, Ana. Bom dia, Leandro. Bom dia, Marcelo. Desculpa que a, a... a asma hoje tá foda. Bom, pessoal, vamos lá. Quarta-feira, dia 19 de janeiro de 2022, do calendário do Senhor. <laughs> e estamos aqui com a nossa live diária e vamos conversar. Então, ontem foi um dia típico, eu tive que sair correndo do consultório porque Júlio Balestrin internou com urgência no pronto-socorro 9 de julho. E ele, ele desenvolveu o Covid. E como a gente tem recém-operado ele, né? E o Covid ele complica tudo, a gente tinha que ver a condição da, da cirurgia. Porque aí cai muito a imunidade, o Covid derruba tudo, ele inflama tudo. E pra gente, cicatrização, o ideal é que você tenha uma inflamação sob controle. né? Nem de mais, nem de menos. De menos, você tem dificuldade de cicatrização. De mais, você tem aumento do risco de infecção. Então, não é muito bom. Aí, eu fiquei com ele na, na no pronto-socorro. A gente conseguiu subir para o quarto. Era umas sete da noite, mais ou menos. Sete e vinte. E eu e o Zé Carlos achamos por bem fazer uma lavagem cirúrgica da cirurgia. Por quê? Por conta da, da complicação do Covid, ele chegou bem complicado, deixou a gente bem preocupado mesmo. Né? É... Subimos para a cirurgia, eram umas 10 da noite, saímos de campo, era mais ou menos uma meia-noite. Mas tá tudo bem, o Júlio tá bem, ele já acordou na hora, acordou melhor. E aí, o que, que eu falo para vocês antes da gente começar a nossa live, responder a pergunta de vocês? Né? Pessoal. É, entendam que antes de ter uma obrigação social tem uma obrigação profissional minha obrigação profissional é falar o melhor para vocês e a minha orientação o meu estudo a minha experiência própria recomenda que vocês mantenham se vacinados tá eu sei que tem muita coisa sobre vacina né? que vacina em criança não é uma coisa que está elucidada ainda, mas eu estou falando vocês adultos. Se você é adulto, vacine-se, tá? É... Quer queira, quer não, uma situação como essa foi uma tranquilidade saber que o Júlio estava vacinado. E, ao que parece, pela condição clínica, o Júlio, o Júlio ele desenvolveu a forma grave do Covid. Então, a gente ficou muito preocupado, mas muito preocupado mesmo. Foi uma tarde de muito nervosismo, muita angústia, que a gente só sossegou na madrugada mesmo dessa noite, quando ficou sabendo que estava tudo bem. Então, é, por via das dúvidas, ele foi o pós-operatório para a UTI, tá? Para ter todo o cuidado possível. Mas a gente já tem notícia que tá tudo bem, que está tudo, tudo perfeito, tá? Então. Tudo sob controle. Mandar meu bom dia, meus agradecimentos para a equipe do Pronto Socorro do Hospital Nova de Julho. Mandar um abraço para a doutora Rita, que anestesia o Júlio para gente, né, E, claro, nosso chefe da ortopedia, Zé Carlos Garcia. Nossa chefa, <laughs> que organiza toda a nossa vida, doutora Geseli Mirra. Yes, beijo. Então. Mais um dia, mais uma batalha. Tá tudo bem. Mais tarde eu vou gravar para vocês um boletim médico lá no canal da Max para vocês entenderem o que aconteceu com o Júlio, por que ele foi operado, o que que complicou e o que, que aconteceu nessa última, nesse último dia que virou a vida da gente de cabeça para baixo e que graças a Deus deu tudo certo, deu tudo bem por muita muita presença de espírito, né? E muita rapidez na resposta. Tá? Mas fica a recomendação. Tá? É, eu não sou ninguém para falar para vocês o que vocês devem fazer. Eu humildemente aconselho de acordo com aquilo que eu estudo, com aquilo que eu vejo, das pessoas que são referência para mim e que eu escuto, né? porque a gente tem que escolher quem fala as coisas para a gente. Né? Pessoas de índole boa sempre vão pensar no melhor. Agora, uma pessoa de má falando que você quer ouvir do vídeo, tá? Tenha, tenha essa desconfiança, tá? E é o que eu falo para vocês. Eu não me importo que vocês duvidem de mim. Aliás, façam isso ativamente como um exercício. As coisas que eu falo para vocês, vão buscar nos livros, vão buscar nas literaturas. É agradável você estudar, é agradável você olhar as coisas que você gosta, descobrir sobre as coisas que você gosta. E informados procurem se vacinar, tá? Se vocês são adultos procurem se vacinar, tenham as suas doses em dia. Eu acho que isso é uma uma coisa importante que eu falo para vocês, tá? Eu peço humildemente que vocês considerem, considerem. Mais uma vez, eu não me coloco numa posição confortável de é, mandar vocês fazer alguma coisa. Eu espero que vocês considerem estar vacinados, tá? Com toda a humildade do mundo, com toda a gentileza que eu possa falar, considere estar vacinado. Suas doses de vacina em dia, tá? Porque eu acho que isso é uma segurança mais segurança importante, tá bom? Ainda outros recados na linha de estudos. Se vocês gostam de endocrinologia, pessoal da Universidade Federal de Pernambuco, pessoal que eu admiro demais. Luciano Albuquerque, Eric Trovão, Patrícia Gadelha, todo o pessoal que trabalha junto com o professor Lúcio Vilar, montou um Instagram chama Endocrine Papers. Tá? Eu postei no meu feed, depois dá uma olhada, siga, para você ver o que, que é endócrino raiz mesmo, para você entender a dificuldade das coisas. E por que, que muitas vezes eu falo para vocês de alternativas, porque existem possibilidades diversas quando você considera uma situação. E não existe uma certeza. Infelizmente, medicina não é uma ciência de certezas, né? É de probabilidades, onde a gente faz o nosso melhor, sempre. Mas, a gente tem que estar pronto para a diversidade. Faça o seu melhor, mas prepare-se para tá? é é o pior. <laughs> Essa é uma das leis que rege a medicina. A outra é, nada é tão ruim que não possa piorar, né? E é por isso que a gente toma toda a precaução por dia. Então, <laughs> terminando isso, vamos falar da nossa live? Vamos? Bom dia, quarta-feira, dia 19 de janeiro de 2022. Estou aqui pós treino de perna. né? Hoje foi um treino de uh, anterior, mas com uma preparação de posterior. É, como eu tenho uma lesão no joelho, uma lesão razoavelmente grande no joelho direito, então eu sempre aqueço muito o posterior para trabalhar o anterior. Para ficar com as forças equilibradas, e isso equilibrar ó, que é a ação do meu joelho. Lembra que o joelho é um gínglimo simples, né? Ele tem, tudo bem, 3 graus de rotação, mas basicamente ele estica e dobra, tá? Então, o que foi feito hoje? 12 séries de panturrilha, 6 sentado, 6 de pé. O aquecimento do posterior, o que foi? Foi o stiff com o joelho esticado. Stiff com o joelho dobrado e Bom Dia aquele exercício que a gente põe a barra nas costas e faz como se fosse uma reverência três séries de dez repetições cada exercício aí depois cadeira adutora aqui fecha quatro séries de 10 e aí dez séries de cadeira extensora A alá Belmiro Desais que montou essa programação para mim para me ajudar no que é a recuperação do meu joelho tá? ou pelo menos permitir que eu treino com essa dor e muitas vezes, pessoal, vocês vão descobrir isso, tá? É... Conviver em nível de intensidade é conviver com dor. E é isso que às vezes vocês não colocam na conta. Peraí, deixa eu fazer uma coisa aqui que eu não tô. Não, tá no máximo. É isso que vocês têm que entender quando vocês exigem de uma pessoa que vocês gostam, que ela compita, que ela se exerça fisicamente. Muitas vezes, ela não carrega só o esforço no seu corpo, ela carrega. O resultado doloroso do excesso desse esforço. Tá? Bom, let's go! Hoje vamos começar com as perguntas do Super Chat. Vamos ver o que a gente tem aqui. Pedro Pass, bom dia. Para emagrecimento é mais viável crossfit ou musculação? Fui chamado para o crossfit, mas tenho tido bons resultados na academia. Pedro, se o seu objetivo é emagrecimento de uma forma geral, lembrando que o principal é dieta, tá? Segundo, exercício, faça o que você gostar mais. Não existe resultado bom com exercício que você não se encontra, que você não se é, identifica, tá? Eu gosto do CrossFit por quê? Porque para uma pessoa que não é um fisiculturista, para uma pessoa que não tem intenção de fazer um trabalho físico, de performance em relação à forma física, o CrossFit ele te dá diversas capacidades, tanto de endurance quanto de força. Claro, você tem que ter o cuidado para cuidar, aliás, para abordar o que são os desequilíbrios que determinados treinos eles fazem. Porque, como o crossfit é muito levantamento, às vezes você descuida do que são músculos, por exemplo, posteriores de coxa, isquiotibiais, musculatura do quadril, que faz a extensão do quadril. Mas às vezes você força o quadríceps, acaba ganhando do quadril. E aí você fica com aquele quadríceps gigante, aquele quadril pequeno. né? E a gente precisa ter essa harmonia entre os segmentos. Mas a priori, faça aquilo que você se identifica mais. Lembrando né, que para o emagrecimento, o fundamental é na verdade o... a dieta. Marcelo Oliveira, ao dormir minha perna trava na região lateral da coxa, eu não consigo mexer, dói muito, sinto uma queimação. Que pode ser e como tratar. Marcelo! É uma cãibra que acontece quando você dorme, né? porque esse não conseguir mexer, ele é um pouco vago, você não consegue mexer por causa da dor, porque ele faz uma contração forte, um espasmo muscular. Né? Essa queimação, queimação normalmente é sinal de que tem alguma coisa, pode haver uma coisa neurológica envolvida, ou uma compressão né, periférica, o jeito que você deita, você pode estar comprimindo, por exemplo, o nervo lateral, o cutâneo lateral da coxa, né? O nervo cutâneo lateral da coxa, ele nerva principalmente a pele na região lateral, a parte do quadríceps, o da face lata. Pode ser que isso tenha alguma relação com o que você está sentindo agora, tá? Mas convém você investigar por quê, porque esse sinal de queimação não é muito legal. Max Meyer, Deus abençoe você e sua família, amigos. Eu já falei para vocês que eu gosto muito. Né, que vocês desejem bênçãos para nós. Eu sou católico, apostólico romano, <laughs> é a minha religião, né? Ah, eu acredito muito que o desejo de vocês de bênçãos, né, seja qual for a religião que vocês sigam, aí né, mesmo que vocês não sigam nenhuma, é uma coisa muito verdadeira, muito do coração. Então, Max, obrigado. Deus abençoe a você também e a sua família. E você pergunta, mesmo vacinado contra a Covid? Mais vida que segue, sem consulta no chat hoje. Muito cansado. Pode falar sobre isometria e quais os benefícios dela na hipertrofia? Max, não canse. Não canse não. Vai ter muito tempo para descansar quando você estiver velhinho, tá bom? <laughs> mas sim, né? a vacina não é uma certeza que você vai não pegar uma doença, né? mas ela é a possibilidade que você pegue ela de uma forma mais atenuada. Eu tive Covid duas vezes também. Eu tive a forma é, nativa, aquela grave. Né? Não fiquei ruim por causa dela, fiquei ruim por causa do pós-Covid, por causa da alteração inflamatória, desencadeou minha asma, quase acabou com a minha vida. Depois tive esse Omicron aí, ai, que também me deu uma. Aliás, eu tive dor de garganta um dia, mas eu estava vacinado duas vezes, né? negativei. Positivei num dia, negativei dois dias depois. Então, na... eu acho que isso tem relação com a vacina. Tá? Mas que bom que está vacinado. Isometria é uma modificação do tipo de ação motora do músculo. Né? Por que é importante você ter isometria? Em primeiro lugar, não tem nada a ver com biomecânica, não tem nada a ver com biofísica da contração muscular. Ela tem a ver com a movimentação. Então, a isometria ou quando você cria momentos de isometria ao longo da contração muscular, você faz com que haja mais controle motor daquele segmento. E sempre que você tem mais controle motor, você tem mais ação neurológica. E sempre que você tem mais ação neurológica, isso te faculta ter mais força. E se você tem mais capacidade de força sendo gerada, você vai ter mais capacidade. De desenvolvimento muscular. Preciso que vocês entendam uma coisa. Eu vou ver se eu consigo fazer uma aulinha pra vocês num dia desses. Aí eu aviso aqui no YouTube, no Instagram e eu dou essa aulinha para vocês. Hipertrofia muscular não é um cara gigante. Ele é um cara que, do ponto zero dele, ele ganhou alguma massa muscular. Força muscular também não é um cara gigante e também não é um cara que levanta 400 quilos. É um cara que tem uma capacidade neurológica onde o trabalho que ele exerce muitas vezes supera a relação peso levantado-peso corporal. Então, é um cara que faz, por exemplo, agachamento com duas vezes o peso dele. Ué, se ele pesa 60 quilos, ele faz um agachamento com 120 quilos. Você pode até falar, ah, 120 não é muita coisa. Mas tudo bem. Pensa que ele faz lá 12 repetições com 120 quilos. Se você pesasse 115, seria o equivalente você fazer 12 repetições com 230 quilos. Isso é força. O sujeito grande é força com a, a hipertrofia. São os dois tipos de treino alinhados. Mas isso eu conto para vocês depois. Então, esse controle neurológico da força ele também tem relação com a isometria. E a isometria é importante para que você treine o controle do movimento. Sempre que você puder, adicione um tipo de isometria que a gente coloca nos exercícios, principalmente de hipertrofia, que a gente chama de contração de pico. Né? Então, por exemplo, fez uma elevação anterior. Não deixa ela balançar, você ficar pendulando o peso. Você não está treinando nada. Põe um peso que você levanta, crava, segura, 3 a 4 segundos, relaxa. Você vai ver que seu físico muda em 60, 90 dias drasticamente. Tiago Magalhães está sendo acompanhado por uma Nutri. Faz 5 vezes academia, três vezes Muay Thai. Thai atrapalha, busca no shape. Não considero o Thai pesado. É muito difícil. Tiago, a gente considerar algo pesado porque a referência é nossa, muitas vezes a prazer em executar uma determinada tarefa. Agora, como eu sempre falo para vocês, o ganho de massa muscular, a musculação, ela é uma coisa mais exclusivista. Se você quer produzir uma forma física diferenciada, aí eu te aconselho por um tempo, faz a musculação, chega nessa forma física, depois você coloca o Muay Thai. Ah, pensa o seguinte: três vezes por semana você faz musculação e toda aquela informação modificadora da sua forma física né, ela gasta uma energia. E aí, quando você coloca o Muay Thai, essa energia que seria gasta para modificar o seu corpo ela gasta para você fazer Muay Thai. Esse recuperar dele. tá? Então, uma coisa de cada vez. Matheus Davi teve uma mensagem retratada. Michael Drews. É possível progredir carga em cutting? Estou treinando há seis meses. Desde que comecei, estou em déficit. Não evolui quase nada na carga. Na realidade, Michael Drews, não faz sentido progredir carga em cutting. Né? Se você está fazendo um período de cutting, o que vai acontecer é você estar sujeito a quedas de força e quedas de resistência anaeróbica. Então, você fazia, por exemplo, supino 100 quilos, 15 repetições. ver que você vai conseguir fazer 8, 6... Então, para situações de cutting, que a gente usa principalmente variáveis intensificadoras. Qual que é a variável intensificadora mais importante, na minha opinião, quando você está em cutting? É o drop set, tá? Ou o strip set. Por quê? Porque você mantém o estímulo da repetição, só que você vai caindo a carga à medida que a sua força permite algumas, permite o seu trabalho. Matheus Davi, outra mensagem retratada. O que será que o Matheus escreveu? Lucas de Carvalho, qual a importância de um treinador personal? Você sendo você também precisa de um? Você treina com um personal? Lucas, eu tive os melhores treinadores que você possa imaginar. Eu tenho porque caras muito competentes e caras que eu confio absolutamente. Então, primeiro que me ensinou, começou a me ensinar lá em Marília. Né? Então, Reginaldo. Aí depois para São Paulo, que me treinou mais tempo foi o Rogério Ziad Moradi, né, treinador de força. Ele fez a base do meu físico, ele fez eu conseguir entender o que era força. Ele me ensinou muito, me treinou muito. Aí depois, Marcelo Donice, o Drago, coach Drago da companhia. A né, gente que me ensinou muito. Eu tive a oportunidade de aprender muito com o Belmiro Dessalhes, o Jonato Prestes. Eu fiz um treino. De cross treino numa preparação que eu fiz para um trabalho e quem me ajudou foi o Ramiro Estibana. Eu acho que você tem que olhar assim: todo Olímpia não tem um treinador? Pelo menos aqueles que são campeões? Então, por que que um sujeito que tem uma aspiração alta ele acha que ele pode chegar sozinho em algum lugar? Pensa assim: você vai entender. Uso o exemplo dos caras que têm sucesso. Nenhum deles faz sozinho, nenhum deles não pede ajuda, tá? Às vezes eles podem até não falar. Eu cuido de algumas pessoas que não falam. <laughs> Mas eles têm treinador sim. tá Paixão de novo aqui. O endomorph daquele dia. 34% de gordura, hoje 25%. Faço musculação. Hit my thai. É uma boa estratégia. Paixão, você não falou da dieta? Você pode fazer corrida até a China e voltar. Se você não fizer dieta como é porcaria, querido. Aí lascou. Luiz Fabiano Luz. Bom dia, doutor. Viu o valor da sua consulta no pode do Ivan Moré? Que maravilha você dedicar esses minutos diários pra gente. Muito obrigado. O que acha dos apps que contam calorias? Abraço. Bom, Luiz, você tá falando dos apps que fazem calorias a partir do que você dá o input neles da dieta que você coloca, eu acho muito útil. Agora, tem uma certa imprecisão, porque nem sempre você contabiliza todos os macronutrientes que estão presentes no alimento, né? Mas eu acho importante essa preocupação, porque o seu interesse de fazer uma dieta, que é o que vai te trazer um sucesso em relação ao percentual de gordura do seu corpo, ele começa a partir do seu interesse pelo que você come. Diego de Oliveira. Bom dia. Fazer residência de cirurgia geral na Escola Paulista é uma boa escolha? Diego, na minha época, era uma ótima escolha. A gente tinha orgulho né, do, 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 do que a gente chamava dos Smurfs, né? Porque os residentes de cirurgia geral do primeiro e segundo ano, eles tinham um jaleco próprio, uma roupa privativa própria. Sabe aquele, aquele uniforme que eu uso? Então, eles tinham um próprio, que era azul. Era a coisa mais linda do mundo. Então, às vezes a gente estava na sala do trauma e, cara, estava tudo caótico, né? E sala de trauma é uma coisa complicadíssima na. No seu aprendizado de ser médico, você tem que lidar com a tua emoção de ver aquelas tragédias para você poder aplicar o seu conhecimento. E era muito ter do nosso, era muito bom ter do nosso lado um Smurf, né? Porque a gente sabia que a gente podia cuidar do trauma que ele estava cuidando da estabilização do paciente. Eu vi muita coisa legal no pronto socorro da Escola da de Medicina. Eu vi muita coisa legal na cirurgia da da, da Escola Política de Medicina. E eu tive um, um, um amigo, posso falar um? Acho que mais que amigo, né? porque quando eu estava na graduação, eu entrei, ele estava no quinto ano, e quando ele se formou, ele queria fazer urologia. Carlo Passerotti. Né? E o Carlo, ele entrou na cirurgia. Aí você tem que fazer cirurgia geral para depois fazer urologia. Pelo menos era assim na última da, da, naquela, na minha época. E quando ele estava na cirurgia geral no segundo ano, eu estava no terceiro ou quarto de medicina e eu pedi para acompanhar ele nos plantões dele de cirurgia. Cara, eu acho que foi uma das experiências mais legais assim da minha graduação, porque eu ia acompanhar o Carlos em hospitais públicos, muitos de periferia que tinha muita ação, que parecia cara todos esses seriados de, de TV que você assiste aí que tem aquela loucura de sala de trauma, cara que lá é fichinha e o Carlos me levava com ele, né? E me ensinava as coisas e eu devo muito ao Carlos, né? Para ele, por ele ter me apresentado <coughs> o que era o dia a dia de um cirurgião geral, a gente sempre tem dúvida o que a gente vai fazer, né? E o que me fortaleceu a vontade de fazer ortopedia. Né? Por isso que a gente tem o Interligas também, né? Mutatis Mutandi. Né? Vamos falar do... Por que é importante você conhecer as coisas para você decidir? Ah, tem muita gente no Interligas que não quer fazer medicina esportiva. Isso é ótimo. Por quê? Porque a pessoa quando decide uma coisa ela se decepciona, ela perde tempo. Então, o pessoal que fez Interligas e fala Ah, não, eu não quero fazer medicina esportiva. Eu quero fazer reumato. Quero fazer dermato. Quero fazer cirurgia geral, né? Tem a chance de conhecer a especialidade e assim não perder tempo, fazer uma opção racional, né, daquilo que daquilo que o coração dela fala. Então, eu tenho essa lembrança da cirurgia geral. Eu espero que isso isso te anime a conhecer o serviço como tá hoje. Pensa, são 20 anos que eu tô fora da escola. Então, vale a pena você ir até lá, ver quem são os chefes, né? Hoje tem uma chefe que é da minha sala, Bárbara Burza Benini, que é uma excelente cirurgiã, extremamente hábil. Então, procura a Bárbara. Vai lá na escola, procura. Cara, eu duvido, eu duvido que ela não te atenda, tá? Aí você tira uma foto no Instagram e marca para poder repostar. E sucesso pra você felicidade na sua vida. Caio, lesões ligamentares e articulares, crônicas, cirurgia, pós-operatório. Dieta para atenuar perdas, retorno aos treinos de carga, esporte, grande flexibilidade. Meu caso, LCP crônico, Slap. Nossa, Caio, isso daqui é um acompanhamento completo, meu caro. <laughs> Olha, é, vamos pensar o seguinte: lesões ligamentares elas começam primeiro quando o volume está inadequado à sua velocidade, o volume de treino está inadequado à sua velocidade de recuperação. Tem que lembrar que o tendão, ele demora o dobro do tempo para recuperar em relação ao músculo. Se ele demora o dobro do tempo para recuperar em relação ao músculo, se você treinar uma coisa muito forte, muito frequente, você pode ter uma tendinite que pode virar uma tendinose. Flexibilidade, você precisa sempre, aliás, o músculo menos flexível é menos forte, tá? E se você tem um LCP crônico, cara, ligamento cruzado posterior, ele não vai fazer tanta falta assim para você, tá? Porque... Ele dá uma estabilizada quando o joelho está fletido. Isso quer dizer o quê? É... Primeiro o mecanismo de lesão: a gente lesiona muito o LCP em queda de joelho, ou então o que a gente chama de trauma do painel. Bate o carro, vem o painel e bate no joelho e empurra ele para trás. Por quê? Quando você está com o joelho fletido, dobrado, o ligamento cruzado posterior está estendido. Então, se ele bate, você avulsiona. Diferente do LCA, né? o ligamento cruzado anterior. Que acontece isso quando o joelho está estendido. É difícil você precisar do LCP, tá? Mas o SLAP incomoda muito, porque é uma lesão para a avulsão do tendão da cabeça longa do bíceps. E muitas vezes, dependendo do grau, principalmente se for um grau 3, o correto é você operar. Eu tenho uma lesão de SLAP, Zé Carlos Garcia é louco para me operar, mas eu faço anos de fisioterapia e está sem sintoma. Enquanto não tiver sintoma, eu não vou mexer. Mas sei que. Um belo dia eu vou estar treinando e ele vai tum, estourar. Aí eu ligo pro o Zé, Zé, vamos operar? Chegou o dia. <laughs> é assim, faz parte. Que dia vai ser? Não sei. Tiago MMMMMM. Por que o suplemento massa sumiu do mercado? Lembra dos anos 2000, era muito popular e hoje não vejo mais ninguém falar. Vou pergunta, Tiago. Eu acho que as pessoas elas aumentaram o nível de conhecimento sobre os suplementos alimentares e o suplemento massa. Ele deixou de ser uma coisa é, interessante pelo nome, porque talvez as pessoas comecem, começassem a valorizar a qualidade, em vez de simplesmente tamanho, volume e peso. Mas não sei. O Matheus Davi está com a libido baixa, tem 26 anos, teste de 350, estradiol de 48, LHFSH de 0,31, 0,55, 1,80 de altura, 123 quilos obeso, fazendo reposição com testosterona a cada 15 dias, 200 mg, faz um mês sem melhorar alguma. Ué, Matheus, se você é obeso e tem 26 anos, assim, eu não trato o que é o que a gente chama de síndrome de morte que é o hipogonadismo específico da obesidade com testosterona, tá? Até porque a testosterona ela piora algumas coisas relacionadas à obesidade, ela aumenta a inflamação. Se você não tem apneia do sono, você desenvolve e se você não tem gordura visceral, você aumenta, e se você aumenta, se aumenta, se você tem, se aumenta muito. Tá? O que eu faço é um tratamento para ele voltar a produzir a testosterona dele. O que eu posso te falar? Tua proporção testosterona e estradiol não tá legal, tá? Você tem muito estradiol para pouca testosterona. O fato de você estar tá inibido faz com que você também tenha respostas hipotalâmicas negativas para você ter libido. Tá? A libido também, ao que parece, depende de gonadotrofinas né? em certas condições, principalmente quando existe alterações da proporção de androgênio e estrogênio. Né? E eu não, não gostei muito dessa, desse esquema que você está fazendo aqui, tá? não é o que eu faria. E outra, sempre que você faz, pensa o seguinte: reposição hormonal no paciente que tem. É necessidade disso, melhora, porque ele não tem hormônio nenhum. Mas quando você pega uma pessoa que teria hormônio e passa a não ter, aí a coisa fica ruim. É possível que essa falta de libido que você tenha também seja resultado da obesidade. Por quê? A obesidade, ela leva uma resistência à leptina. A leptina não só é responsável pela estimulação, da produção de GNRH e GHRH no hipotálamo que vai levar, e de quispeptina, que vai levar a produção de gonadotrofinas, como também algumas relações com a, a, a libido. Como que você sabe disso? Você sabe disso pelo seguinte, toda dieta restritiva acaba diminuindo a libido, tá? Isso porque tem assim, uma diminuição da função tiroidiana é porque você tem uma diminuição importante. Da leptina. Por quê? Só como você está em dieta restritiva, se aumenta a liberação de ácido graxo pela célula gordurosa e isso faz com que caiam os níveis de leptina. E aí, o que, que você faz? né? Você quer namorar com sua mulher, você quer né, sexta-feira aquela coisa? Você faz uma refeição de carboidrato de alto índice glicêmico. Isso dá uma melhorada. Pois o pessoal confunde o dia do lixo. Ah, mas se eu fizer um lixo comer um fast food, funciona? Funciona, só que você vai estar tá socando duas mil calorias para dentro. Se você comer uma porção de frutas, que tenha 500 gramas de fruta, dependendo do tipo da fruta, você vai estar tá consumindo 10% disso, tá? Então, esse é um assunto amplo pra gente falar, mas eu não, não gostei muito pela suidade do tratamento que está sendo proposto, e principalmente você ter obesidade, porque aí você pode ter uma piora da obesidade. Testosterona não é tratamento para obesidade, pessoal, Tá? Não, é principalmente para mulher, tá? Everton Roden, Referido perda de gordura na linha de umbigo. Quanto mais refeição melhor. Ou quatro vidas ao dia, ok? Olha só, Everton, 4 ao dia, ok, para um começo de trabalho. Mas conforme você vai melhorando seu físico, você vai querendo que ele evolua. E aí o que, que você evolui? Você diminuiu a caloria ou você aumenta a refeição? Você aumenta a refeição, mantém a caloria. Só que em vez de dividir em 4, você divide em 5. Felipe Garcia, cardarine quando era liberada valia a pena? Ajuda a secar mesmo? O risco é enorme quando os terroristas falam? Cara, cardarine, ele é da família de drogas como pioglitazona, fenofibrato. Porque ele ativa receptores PPR. Alfa, gama e delta. Tá? Então o que, que ele faz muito bem? Ele diminui colesterol tá, isso é impressionante, ele baixa LDL e aumenta a HDL, é curiosíssimo mas para você emagrecer se você não fizer dieta, I'm so fucking sorry, tá Jorge musi olha é meu parente dica para render no estudo tendo menos horas de sono, internato começando agora em médio curso, fico com receio da perda de qualidade, Jorge é importante você ter esse receio mesmo cara, sono é Foda da gente controlar. Jorge, é, eu te recomendo <laughs> controlar o sono e tentar uma compensação nos finais de semana, tá? O que, que eu acho que você deve evitar por conta da sua saúde mesmo. Você já tá numa situação de estresse. E eu sei que você vai querer fazer um happy hour, você vai querer ir pra balada, você vai querer beber. Mas, cara, tudo isso ele vai te aliviar na hora, vai te ferrar no dia seguinte, brother. Então. Essa é a hora, internato, são os dois anos. Você não vai encher a cara, você não vai beber, você não vai consumir açúcar, você vai fazer dieta para você conseguir render o que você precisa render, tá? Ó, vou te falar que o internato ele está para o aluno de medicina assim como o Olímpia está para um atleta de fisiculturismo. A diferença é que você prepara um Olímpia em 22 semanas. O aluno de medicina você demora 110, tá? Então, pensa que você tem uma preparação de 110 semanas para fazer. Corta o açúcar, não consuma álcool de jeito nenhum e evite estimulante a todo custo. Tá? Thomas Mota, tenho 1,95m, 112kg, 22% de gordura corporal, tô no processo de cutting. Testo 350 e muita fé. O que você acha de secar com carboidrato, apenas com déficit calórico? Qual a grande diferença do low carb? Thomas, eu prefiro secar com carboidrato. Principalmente, se você tirar o carboidrato, uma testosterona dessa, você vai baixar a sua função tiroidiana, o libido vai pro pau, você vai cravar, não vai conseguir emagrecer mais. Low carb nessas condições, jamais. E vai no médico ver essa testosterona. Não é normal um cara no jovem, tá? Uma testosterona dessa, né? Tá no limite inferior. Juntas Coimbra. Como compatibilizar 4 litros dia? Com uma vida produtiva, já que a ida ao banheiro são muito constantes. Abraço e gratidão do seu trabalho. De nada, Jonatas. Olha, consumo de. Eu imagino que você esteja falando 4 litros de água por dia, né? Então eu imagino o seguinte: que sendo água, você divide em pequenas porções. Se você pegar por exemplo, tomar 4 de 1000 ml, o que, que vai acontecer? Teu corpo vai querer metabolizar aquela água rápido. Se você der devagar, é como se tu estivesse enchendo. Isso daí é o fenômeno da garrafa com o funil. Tá? Se você pegar, por mais que você tenha um funil grande, se você pegar uma bacia d'água e jogar em cima da garrafa, vai espalhar tudo. Essa água que não entra, que não é aproveitada, é a água que você joga para o rim direto. Por quê? Porque isso vira um problema no teu corpo, não é uma solução. Quando você dá pequenas doses, 300ml... Então, 10 copos, 12 copos de 300ml é muito melhor que quatro garrafas de mil, tá? Aí você vai ver que isso daí melhora bem. E você vai se sentir muito melhor. Se você tem cansaço à tarde, você vai ver que isso melhora de um jeito que você vai ficar até assustado. E a única coisa que você fez foi beber água. Paulo, tô fazendo dieta sem a musculação. Sinto bem demais treinando. Aliás, só comecei a treinar e fazer dieta com a ativação sua. Muito bom, Pedro. Muito bom. Agora, precisa ver? C. A sua dieta está adequada para você, né, meu? Que isso muitas vezes não acontece. Abraço para Jéssica Lantas, Yantas. ela é muito fã do seu trabalho. Abraço, Jéssica, tudo de bom. Bom dia, três anos que ingressei na musculação, estou amando. O que fazer para tentar evitar lesões? Algo que possa ser feito para o Tem. Renata, treinador. Por quê? Porque ele tem que controlar uma coisa chamada consistência de contração. Consistência de contração é a forma que você ativa o músculo. Isso é muito importante porque é isso que você consegue não só ter resultado como evitar a lesão. Pessoal do YouTube, encerramos o super chat, vamos para a pergunta do Instagram para a gente poder finalizar, tá? Então, ah, let's vamos. Nossa, eu uma olhada aqui parece pareceu que eu tomei um banho e realmente haverá banho hoje. Guilherminho primeiro de hoje. Paulo, explica um pouco falha concêntrica, excêntrica e isométrica e quando as priorizar. Guilherme, olha só, é... falha isométrica é uma coisa difícil de falar, porque na verdade a gente tem a falha concêntrica, que é quando você está fazendo um movimento e você perde a força, então a isométrica seria muito parecida com isso. E a falha excêntrica, quando você está resistindo ao movimento e você perde a força. Falha concêntrica, você consegue fazer sozinho. Falha excêntrica, não, porque a falha concêntrica, ela precede a excêntrica. E você, para ter falha excêntrica, você necessariamente precisa de um, um partner, de um, de um parceiro de treino ou de um treinador, para ele te ajudar, ajudar a chegar nesse nível. Agora, são coisas que você faz, por exemplo, no último exercício do seu treino. Por quê? Porque depois que você atinge isso, seu músculo esgota. Ai, caramba, dormiu meus ovos de novo. Por que, que eu fui ler aquela pergunta que vocês me mandaram disso? Me lasquei, tá? Então, final do treino. A falha excêntrica, ela te ajuda na resposta inflamatória pro músculo. A falha concêntrica, na resposta de força, tá? São coisas diferentes, não é porque é falha que é tudo igual. Se você falha na ação do movimento é uma coisa, se você falha na controle desse movimento, é outra coisa, as duas coisas podem ser utilizadas com ferramentas, porém tem, tem ah, fala, desdobramentos diferentes. Christian quer saber como funcionam os remédios que acabam com espinhas, exemplo, com a cutan: tem prejuízo hormonal? Christian, eu vou fazer uma live com o meu irmão, com o Guilherme, aí ele te explica tudo isso: o que, que são não, os retinoides. Mr. Prince, tenho 17 anos, 60 quilos, posso tomar creatina e BCA? Mr. Prince, pode sim. Creatina vai fazer uma boa diferença para você, mas se você tem 17 anos e está começando a treinar agora, treine com o professor, aprenda a treinar, senão essa creatina não vai valer a pena. Pode misturar whey percalórico e creatina? Tapa na cara. Tapa na cara Sam? <laughs> pode, mas, cara, eu detesto misturar creatina em whey, tá? O hipercalórico fica intomável, pelo menos para o meu paladar. Eu te aconselho para alguém que te ensine. Você está querendo fazer isso? Você está querendo fazer uma gambiarra, né? O que a gente chama de RTA, né? Recurso técnico adverso. Que é uma gambiarra, né? Não faça gambiarra para tomar tapa na cara, senão você vai tomar um tapa na bunda. Danilo, cardio para perder gordura sempre prejudicar a massa magra, qual a melhor intensidade antes ou depois do treino? Melhor intensidade entre 65% e 70% do seu consumo máximo de oxigênio. Quer descobrir isso? Você tem que fazer uma ergospirometria, tá? Aí vai procurar um, um, um médico muito legal que é o Dr. Franz Burini, ele tem um laboratório disso. Olha aí no Instagram, Franz Burini, Franz com um Z, tá? Franz Burini. Aí você vai ver ele. Beleza? Galera, preciso voar, são 10h13, são 36 minutos de aeróbio. Fiz o que deu hoje, saí correndo, que o dia urge. É muito bom estar com vocês, tá? Então, camisetas, lembrem-se: Fox TT está fazendo nossas fardas, tanto do Banha, da nossa nação, Muse, quanto do Interligas, nossa mentoria. Se quiser saber mais sobre a mentoria comigo e com os professores, são sete professores da área da saúde. Então, medicina, nutrição, educação física, farmacologia, biomedicina, psicologia e fisioterapia, tá? Só gente de primeira linha que eu trago para vocês para ensinar para vocês coisas do mundo profissional, coisas que vocês vão aproveitar na vida profissional de vocês. É... E é isso. Mais tarde eu gravo pra vocês sobre o Júlio. E aí vocês vão conseguir conferir na Max Titânia, tá bom? Amanhã a gente volta. Beijo pra vocês. Até. Ah.